na rua. Gente, esse ano é um ano de eleição. Muito cuidado com os paraquedistas. Aquele que, meu, que nem mora aqui na cidade. Então, observe bem. Os nossos que já moram aqui, já fazem nada. Imagina um lá de fora. Imagina um de fora. Se os nossos, os que residem em Guarapuava, já não fazem merda nenhuma, imagina um lá de fora. Preste atenção, pelo amor de Deus, nessa eleição. Vote em gente que é da casa. Existem uns nomes aí excelentes. Existem outros, não valem nada. É voto jogado fora. E quando nós exibimos matérias de assaltos, roubos, homicídios, impunidade, a senhora lembre, o senhor lembra que esses é quem mexem e reformam as leis. Preste atenção antes de dar o cofre, a chave, o cheque em branco e o poder. Preste atenção, pelo amor de Deus. É, gente, tá lá. Então a eleição está aí em via pública. Votem, vão às urnas, escolham os bons. Existem bons, escolham os bons. É uma meia dúzia só, mas tem. Acho que não dá nem meia dúzia. Uns dois, três só. O resto, minha amiga, manda embora. Jesus! Ri pra fora! E existia uma lei municipal de autoria do ex-vereador Nélio Gomes da Costa sobre essas placas, essas mídias aí em via pública. Não podia, era proibido, até que esses dias aquela casa municipal, a Câmara, resolveu e seus integrantes resolveram revogar a maldita lei. Agora pode, a lei foi revogada. Então, a força eles têm, mas agora é o voto que o elegem esses caras aqui. Então a força agora é do povo. Mas o povo que escolha bem. Olha, é sério, escolha bem, pelo amor de Deus. É, meu amigo e minha amiga. Depois de eleito, aí sim, a senhora já sabe a forma em que fica daí. Se o meu amigo vota em gente lá de fora, não mora aqui na cidade, olha lá, não mora aqui na cidade, olha, meu amigo, me desculpe, minha amiga, me perdoe, mas os que votam em gente de fora, me desculpe, você é burro, orelha grande, orelhudo. Larga a mão, olha bem, vai vendo, são paraquedistas, meu amigo e minha amiga. Eles querem só o voto nosso e tchau, nunca mais. Eu já havia dito aí no começo do comentário. Nós temos uns aqui nossos que já não fazem nada e são nossos. Imagina um de fora, o cara nem mora aqui. Então isso daí vale a pena rever esse conceito e votos, eleições, enfim, há tempo ainda, analisa, há tempo ainda, há tempo, não se esqueça disso, diga José, não, exatamente, não se esqueça disso, tem muita gente nova e boa, vote em gente nova, em gente boa. Observa aí os planos, as propostas. Vai ver bem, anota isso tudo aí, ó. Sabe? É, meu amigo. Depois